so sad and down. Took a bow for you. You think that no tomorrow is not a good way of life. We travel together but in different times. What are your dreams? Do you know what it means? Look at yourself, get out of this mud. Muito boa tarde, minha gente. Sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. Iniciozinho de ano 2016, já no ar, e a gente trazendo para vocês aí, claro que tudo que rola pelo nosso estado, pelo nosso Brasil e pelo mundo afora. Esse é o meu, é o seu, é o nosso programa Top TV. E hoje o programa vai estar trazendo aí, já na finalzinho da nossa meio férias, meio trabalho, que a gente uniu as duas coisas, né? Fomos lá para o China Park. E a gente tirou algumas imagens sensacionais, subindo o teleférico, tendo uma perspectiva, né, do parque, dos chalés, umas imagens assim sensacionais que nós fizemos no primeiro dia do ano de 2016, é isso mesmo, né? Nós viramos o ano no Espírito Santo e a gente vai trazer para vocês essas imagens aí. E eu tenho uma entrevista com o Felipe, que é o executivo, né, do China Park, e na sequência do programa eu vou conversar em Governador Valadares, né, com o Marcelo, ele que é o executivo da Projeção, e vai nos falar, dentre outras coisas, né, de política, vai também falar sobre construções, sobre como está a construção civil hoje na nossa região. Enfim, é um papo muito interessante, né, além de turismo, né, porque você gosta de festa, você gosta de fazer turismo, você gosta de passear, e você encontra tudo isso aqui no Top TV. E você que ainda não programou as suas férias, né, ou já está mais ou menos programado, mas ainda está faltando aquele lugar especial, eu tenho uma dica daqui a pouquinho no Top TV, que é o China Park, tá bom? Bom, eu quero mandar um abraço. A gente estava voltando lá do Vale do Jequitinhonha e nós paramos em um posto de gasolina, não lembro o nome do posto, mas eu anotei aqui o nome da Jeane Oliveira Miranda. Ela disse que não perde um programa Top TV, né? Ali nas imediações ali do Vale do... era depois do Teoflotone, né? Eu não me lembro exatamente o posto de gasolina, mas ela falou assim, poxa, eu tô sempre ligado no Top TV, manda um abraço para mim. Então, Jeane de Oliveira Miranda, um beijo para você e obrigado aí sempre pelo carinho que você tem conosco aí, tá bom? E quero mandar um abraço para Girlene, Josiane, Maresley, deve ser Maresley Júnior, e o José lá da Que Legal, que também são espectadores aí assíduos do programa Top TV, meu muito obrigado. E a você que está sempre ligado ao programa, você do Vale do Aço, Rio Doce, Jequitinhonha, Zona da Mata, do Mucuri, enfim, de todo o leste mineiro, que estão sempre ligadinhos no programa, meu muito obrigado. Bom, chega de papo, chega de história para vocês, já na sequência, trazendo aí China Park, e na sequência um bate-papo com o Marcelo da Projecom, vamos lá. A gente não poderia deixar de começar o ano bem, né? Começar o ano em grande estilo, visitando meu amigo Felipe nesse dia maravilhoso, nesse dia 1º de janeiro de 2016. E já falando com ele, né? Falando das expectativas de um novo ano, já vivendo, né, essas expectativas. E a gente traz para vocês aí já algumas imagens, né, aqui desse complexo de entretenimento, que na verdade virou um complexo de entretenimento, né? Bom, eu quero que você me fale, né? Porque às vezes eu peco em falar, porque é tanta coisa, cada vez que eu venho tem novidades. Vamos falar um pouco aí desse momento. Casa cheia, né? O teleférico funcionando, o pessoal pescando, o pessoal nos ofurôs, nas piscinas, enfim, é o alto verão.
É isso, Sérgio. Em primeiro lugar, agradecer a sua visita aqui. É sempre um prazer receber vocês aqui com a sua grande audiência lá em Valadares, lá, entendeu? E para esse verão, estamos com super novidade, entendeu? Aqui na região de montanha em si, nós temos aqui o grande diferencial que a gente tem o inverno, né? O atrativo da montanha, e tem o verão. As pessoas vêm curtir aqui a nossa região, um clima super agradável. Mesmo agora no verão, a temperatura é sempre mais amena, entendeu? Mais fresquinho. Entendeu? Aqui você encontra paz, tranquilidade. E temos aqui as atrações do parque, né? Sim. Interessado vai pescar. Exatamente, vai pescar. Você tem várias opções aí, entendeu? Pega uma varinha, vai que você desestresse. Lugar para você esquecer da agitação da cidade grande. Vem para cá que você fica tranquilo. Não pode falar do teleférico, são 7 minutos para subir. Aí lá em cima dá aquela relaxada ali no redário, curtir o visual, depois volta, enfim. Né? São atrativos que fazem, na verdade, a valorização do ambiente. Exatamente. Lá em cima lá tem aquele mirante maravilhoso, com aquela vista bacana, deslumbrante, que você pode lá ficar contemplando aí toda essa nossa natureza aí que a gente, Papai do Céu, proporcionou aqui. Opa. Bom, 2015 já foi embora. Foi bom para alguns, foi ruim para muitos, e a gente já espera que 2016 seja melhor. A sua expectativa, como é que você está vendo? Novidades, eu estou sabendo, inclusive, que um grande time do Brasil vai estar fazendo seus treinamentos aqui. Como é que é isso? Conta pra gente essas novidades. Exatamente, entendeu? 2015 já foi, entendeu? Para 2016 temos aí cheio de expectativa, entendeu? Com novas perspectivas. E agora, para janeiro agora, teremos aqui uma grande equipe de futebol. O Botafogo estará fazendo a pré-temporada dele aqui no nosso CT, no CT China Park, entendeu? Uhum. Ficará conosco aqui 11 dias hospedado aqui, usufruindo de toda a estrutura de lazer do hotel e treinando no nosso campo, né? Padrão FIFA, padrão nosso FIFA, CT. Exatamente. Bom, começando o ano, nós estamos aí, né, já na primeira semaninha, primeiros 15 dias aí, né, do janeiro, mas ainda tem o fevereiro que está colado, né, é o carnaval, que é um momento também onde os mineiros procuram muito vir para cá. E também tem Semana Santa, tem muitos feriados. Eu queria que você fizesse o convite para quem ainda não conhece, porque toda vez que eu abro meu Facebook, que eu vou nas redes sociais, eu vejo a minerada. A minerada, antigamente, ela invadia as praias capixabas. Hoje ela está invadindo as montanhas e o Parque do China, entendeu? É por aí, né? Exatamente. Se aproxima aí, venha, ligue para nós, entendeu? Faça sua reserva. Tem aí janeiro todinho, temos aí carnaval, Semana Santa. Independente desses feriados aqui, é férias o ano todo, entendeu? Você pode vir aqui de segunda a segunda, qualquer dia da semana. Venha, você vai encontrar toda essa estrutura aqui à sua disposição aqui. Tá certo. Corrigindo, China Park. É porque tantos anos eu falando Parque China. Hotel Fazenda China Park. Tá certo. Eu já me corrijo ao vivo mesmo. Meu irmão, um abraço, sucesso. Vamos curtir um pouco esse primeiro dia aqui no China Park. Daqui a pouco a gente volta com muito mais direto das montanhas capixabas, nesse clima gostoso aqui no Espírito Santo. Vamos lá. Iniciadas as vendas da segunda etapa do condomínio China Park nas Montanhas Capixabas. Condomínio consolidado com a maior infraestrutura de lazer do estado e total segurança para sua família. Anexo ao Hotel Fazenda China Park. Terreno a partir de 135 mil. Chalé pronto com terreno a partir de 249 mil. Com opção de não pagar condomínio e ainda ter ótimos rendimentos. Condomínio China Park. O futuro começa agora. Acreditar nos sonhos, concretizar o sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. colégioclovissalgado.com.br.
Suas férias, feriados, verão e carnaval é na Rede Marlin. Com todo o conforto que você merece. Venha curtir o litoral da Nova Conceição da Barra e Guriri. E se deliciar com todo o conforto dos hotéis Marlin. Aproveite o pacote super especial de feriado, verão e carnaval e faça logo sua reserva. Faça das suas férias os momentos mais felizes da sua vida. Rede Marlin de Hotéis, Guriri e Conceição da Barra. Telefone 0 operadora 27 3762 1800. Faça logo sua reserva. Super bacana aqui no Espírito Santo, a gente já vem algumas vezes, sempre que a gente tem oportunidade, a gente é muito bem recebido aí pelo nosso amigo Felipe, enfim. E o lugar é muito bacana porque oferece uma série de situações, dentre eles esse passeio que a gente está fazendo aqui agora, que é o teleférico. Só para vocês terem uma ideia, né? Olha onde é que nós estamos, e nós vamos até lá naquele, no alto lá daquela montanha. Ao todo são média aí 7 minutos. De passeio, muitos vêm para namorar, vêm para curtir, vêm para realmente desplugar, desligar do mundo. É exatamente isso que a gente está fazendo nesse primeiro dia de janeiro, né? Nós estamos hoje, 1º de janeiro de 2016, e vamos trazer para vocês aí também algumas imagens da parte lá em cima, da hospedagem aqui do chalés, que é muito bacana. Enfim, é uma opção super gostosa para você curtir aqui no Espírito Santo, né? No China Park. Complexo de entretenimento que vem aí sempre trazendo novidades e sempre se reciclando. Aqui é tudo muito limpo, tudo muito novo, né? A manutenção é feita periodicamente, eles têm muito cuidado com a questão da natureza. Enfim, China Park é uma grande pedida e a gente volta. Pena vir aqui e curtir tudo isso. O sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. colégioclovissalgado.com.br. You got me dancing.
suas férias. Feriados, verão e carnaval é na Rede Marlin. Com todo o conforto que você merece. Venha curtir o litoral da Nova Conceição da Barra e Guriri. E se deliciar com todo o conforto dos hotéis Marlin. Aproveite o pacote super especial de feriado, verão e carnaval e faça logo sua reserva. Faça das suas férias os momentos mais felizes da sua vida. Rede Marlin de Hotéis, Guriri e Conceição da Barra. Telefone 0 operadora 27 3762 1800. Faça logo sua reserva. Ana Paula Oliveira, referência em bolos para casamento, doces finos, tortas e muito mais. Contando com um variado cardápio, Ana Paula Oliveira traz arte em seu trabalho. Faça da sua festa um grande acontecimento. Entre em contato. Temos várias sugestões para sua festa ou seu evento. Ana Paula Oliveira, telefone 3273-3563. A vida mais doce é melhor. Informe. Iniciadas as vendas da segunda etapa do condomínio China Park nas Montanhas Capixabas. Condomínio consolidado com a maior infraestrutura de lazer do estado e total segurança para sua família. Anexo ao Hotel Fazenda China Park. Terreno a partir de 135 mil. Chalé pronto com terreno a partir de 249 mil. Com opção de não pagar condomínio e ainda ter ótimos rendimentos. Condomínio China Park. Muito bem, minha gente, o programa Top TV trazendo para vocês aí, né, as pessoas que se destacam nas mais variadas situações, nos mais variados segmentos em Governador Valadares. Eu tenho muito falado do Marcelo, pessoal, mas você está falando muito do Marcelo da Projecom? Pô, tem que falar, o cara constrói prédio a cada semana. Não, cada semana é brincadeira, né, Marcelo? Mas está sempre construindo. E construindo sonhos, porque na verdade é quando a gente se fala em casa própria, em você morar na sua casa, né? Eu tenho certeza. Quando eu comprei a minha primeira casa, eu tive uma sensação assim muito bacana. E a gente vai falar também sobre isso, porque é sonho, né? A pessoa compra um sonho, né, Marcelo? Primeiro, bom dia ter você no Top TV. Tudo bem? Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. É, de fato, comprar um imóvel não é uma compra que você faz rotineiramente. Uhum. Né? É a compra, para a família, é a compra de sonho, é uma realização. Sim. E para a gente é uma grande alegria poder participar desse momento da família. Então, é um trabalho que engrandece, né? A gente como pessoa. Uhum. E o trabalho valoriza o seu próprio trabalho? Porque você, como você falou, você participa da vida, dos sonhos, e da sequência disso aí, porque a pessoa que compra o imóvel, aquilo ali vai perdurar para sempre, provavelmente, na vida delas, né? É, para muitas pessoas, sim. Para outras, é um ponto de investimento que hoje, claro, o imóvel, ele é um dos poucos segmentos que você tem no mercado que te dá garantia de valorização. Nosso mercado está muito, muito... Tem solidez, né? Sim, o imóvel ele te dá esse respaldo. Né? Agora, voltando um pouquinho no tempo, vamos falar um pouco do Marcelo empreendedor, do Marcelo construtor. Há quanto tempo no mercado? Como surgiu isso? Como a construção civil entrou efetivamente na sua vida? Bom, a nossa empresa tem 16 anos que está no mercado de Valadares. É, o auge da construção civil, ele se consolidou com o programa Minha Casa Minha Vida. Sim. Então, nós nos inserimos nesse programa desde o seu início, que foi em março de 2009. Foi para a nossa empresa, foi uma alavanca. Foi um programa que veio e... Aqueceu muito o mercado, né? Aqueceu o mercado. A empresa estava preparada para aderir ao programa. Então, foi a primeira empresa do leste de Minas a entrar no programa Minha Casa Minha Vida e oferecer imóveis nessas linhas de crédito. Correto. Então, o auge da construção civil para a nossa empresa foi 2009, com o advento do Minha Casa Minha Vida. Foi o ápice, na verdade. Sim. Hoje, quantos empreendimentos, contando com o que está em andamento aí, você já efetivou e está efetivando? São cerca de 1.200 unidades. Unidades, é muita coisa, né? Muita coisa. Para uma cidade como Governador Valadares, que tem aí 300 mil habitantes, é muito. O perfil do seu público também e ainda é, e a gente está falando disso porque a gente voltou recentemente dos Estados Unidos, é esse público que vai para investir, vai comprar casa para sua mãe, para a mulher, ainda é esse povo que mora nos Estados Unidos? Hoje, na nossa linha de produção, a gente tem para atender os segmentos, né? Da sociedade. O nosso foco maior são imóveis entre 100 a 150 mil reais, que são imóveis que enquadram no programa Minha Casa Minha Vida, que estão mais acessíveis para a maioria da população de Valadares. Correto. Mas a gente atua em todo o segmento. Então a gente tem em proporções
compatíveis com a demanda de mercado, mas a gente tem imóvel hoje que vai combinar com o perfil de cada família. Uhum. Agora, hoje ainda, quando estou perguntando isso, porque teve um período, né, era muito mais fácil, a agilidade era muito maior, né, de se adquirir um imóvel. Isso que depende, obviamente, de um financiamento, que eu acredito que seja 90% aí, né, desse perfil, e me corrija se eu estiver errado. Ainda está prático e fácil? A questão de financiamento não mudou nada. Nada, né? Hoje o que se tem, o que mudou é a sensação de mercado. As pessoas estão perdendo, estão em fase de descrédito com a economia. Correto. Ficam receiosos, né? Mas as linhas de crédito não mudaram, continuam com as mesmas taxas operando. E a facilidade é a mesma. Então, não tem dificuldade alguma. Tá certo. Falando um pouquinho, não posso deixar de falar, né, dessa questão aí. Até tem brincado, porque o seu nome foi colocado em spot, em pontuação aí. Marcelo, pré-candidato, ninguém é candidato a nada, a prefeito de Governador Valadares. Você faz parte de um segmento também político, até então é muito discreto, sempre participando, mas com as suas ideias. Como é que você vê isso aí, o seu nome sendo colocado, né, em questão, obviamente sendo lembrado com nomes que já estão aí há anos, né? E como é que você vê o Governador Valadares, né, de uma forma um pouco mais ampla, de uma forma um pouco mais aberta, vista de fora? O Governador Valadares está precisando, está carente de pessoas sérias, comprometidas com o crescimento, no geral. Nossa cidade, ela tem sofrido muito nos últimos anos. E o nosso nome surgiu em grupos políticos. Para a gente foi um prazer poder ter a oportunidade de contribuir com o processo eleitoral. Claro. Nosso nome está à disposição de um grupo político. E estamos tentando construir um projeto. E o foco é Valadares. Claro, não é, claro. Não é pessoal, não é. É um grupo que está. É coletivo, né? É coletivo. Porque o que muito se fala, te cortando um minutinho, muito tem se pensado individualmente e num pequeno grupo, às vezes. Acho que tem que se pensar de uma forma mais macro, né? Exato. E já nesse contraponto, o que a gente pode pensar para um futuro próximo, um futuro a médio e longo prazo para Valadares? Tendo em vista que, como cidadão, e outro dia eu fiz até uma menção no programa, né? A cidade está feia, a cidade não está cuidada, não tem desenvolvimento. Você que é um empreendedor, o que a gente pode pensar, de que forma que nós podemos sacudir essa cidade para que Valadares volte a ser a cidade de referência no leste de Minas Gerais? Acho que o primeiro ponto é buscar eficiência na gestão, em todos os segmentos da gestão pública. Nossa cidade está carente de eficiência, carente de bons profissionais ocupando cargos públicos. Esse eu acho que é o foco principal do projeto que a gente está trabalhando para construir. E com eficiência você consegue tudo. Claro. Você consegue tudo. Hoje o cidadão ele vai num órgão público, num hospital, em todo segmento, você tem que ser tratado por maus profissionais. Com descaso, né, inclusive. Sim, são pessoas que às vezes estão ali atendendo favores políticos e não estão preparados para aquela função. Exatamente. Eu acho que esse é o primeiro ponto para se pensar. E, no contexto geral, é otimizar as receitas do município, fazer um ajuste fiscal, que hoje a gente tem o gasto do município é muito maior do que as receitas. A gente vê um déficit violento aí no IPREM. São questões de gestão, questão de colocar a casa em ordem e adequar a realidade dos gastos à realidade das receitas. Saber gerir a coisa pública, né? Sim. Porque, na verdade, o dinheiro é do povo. Tratar com responsabilidade o que é do bem comum. Tá certo. Usando a câmera 2 ali, eu queria que você deixasse seu recado também aí, obviamente, né, falando para a comunidade do Governador Valadares e, obviamente, do seu segmento, que é a construção civil, e dos seus empreendimentos que também estão em andamento, que estão à disposição de todos aí. Sim. Hoje a gente está atuando no mercado para venda com dois empreendimentos que são lançamentos nossos, Residencial Santiago e Renui. São os empreendimentos que a gente tem mais próximo do centro da cidade. Então, para quem pensa em fazer um bom investimento, é uma oportunidade de negócio interessante. Para quem quer morar bem, estar bem localizado, é o empreendimento que a gente indica. Então, Residencial Santiago e Renoir, 500 metros do centro da cidade, próximo ali do Mergulhão, no bairro no Nossa Senhora das Graças. Ótima localização, vistas excelentes e preços super atrativos. Apartamentos são a partir de R$117 mil, variando até a faixa de R$200 mil. Prédios com elevador, conforto, qualidade e toda a história que a gente já tem nos nossos empreendimentos está ali inserida.
Tá certo. É isso aí, meu irmão. Telefone. Obrigado. Opa, por favor. 3225-0791. Só ligar e nós teremos o maior prazer em atendê-los. Tá certo. Tá saindo o GC aqui, olha. Marcelo, obrigado. É uma cabeça pensante, é um empreendedor, é um empresário de sucesso. Nós estamos precisando de pessoas assim. Pessoas que acreditam na cidade, que acima de tudo tenham comprometimento com a coisa pública e que vai, obviamente, né, criar expectativa e trazer, eu digo isso porque eu conheço, e trazer, na verdade, né, investimento, trazer uma qualidade melhor de vida para toda a população. Enquanto a gente pensar pequeno, a cidade vai ser sempre pequena. Vamos pensar grande e vamos crescer, minha gente. Eu continuo com o programa. Daqui a pouco eu volto com muito mais no Top TV. Vamos lá. Informe. Iniciada as vendas da segunda etapa do condomínio China Park nas Montanhas Capixabas. Condomínio consolidado com a maior infraestrutura de lazer do estado e total segurança para sua família. Anexo ao Hotel Fazenda China Park. Terreno a partir de 135 mil. Chalé pronto com terreno a partir de 249 mil. Com opção de não pagar condomínio e ainda ter ótimos rendimentos. Condomínio China Park. Ana Paula Oliveira, referência em bolos para casamento, doces finos, tortas e muito mais. Contando com um variado cardápio, Ana Paula Oliveira traz arte em seu trabalho. Faça da sua festa um grande acontecimento. Entre em contato. Temos várias sugestões para sua festa ou seu evento. Ana Paula Oliveira, telefone 3273-3563. A vida mais doce é melhor. O futuro começa agora. Acreditar nos sonhos, concretizar o sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. colégioclovissalgado.com.br. Suas férias, feriados, verão e carnaval é na Rede Marlin, com todo o conforto que você merece. Venha curtir o litoral da Nova Conceição da Barra e Guriri e se deliciar com todo o conforto dos hotéis Marlin. Aproveite o pacote super especial de feriado, verão e carnaval e faça logo sua reserva. Faça das suas férias os momentos mais felizes da sua vida. Rede Marlin de Hotéis, Guriri e Conceição da Barra. Telefone 0-operadora 27-3762-1800. Faça logo sua reserva. Muito bem, minha gente, é chegada a hora da nossa despedida e eu estou aqui já dando uma olhadinha. Olha só, eu quero lembrar, no próximo programa a gente vai fazer um especial, uma retrospectiva da última feijoada do Regis, da 17ª feijoada do Regis, que aconteceu ano passado. E vai acontecer na semana seguinte ao Carnaval, a 18ª feijoada do Regis, evento que conta com o apoio do meu amigo Edivaldo Soares, que é o presidente democrata, Pedro Vieira, do Núcleo de Especialistas em Oncologia, Adalto Carteiro, presidente da Câmara de Governador Valadares. Adalto, meu muito obrigado, um abraço para você, grande parceiro do programa Top TV e Mestre. Agradecer também ao Tony Lacerda, prefeito de São José de Safira, J Farma, né, meu amigo Marcos Johnson, Cofarminas, né, José Aldo, Tanner Diniz, um abraço, Tanner, sucesso para você e obrigado pelo apoio. A executiva Hélida, meu muito obrigado também, né, em nome aí da Assoleste, que é um parceiro, vai estar trazendo seus 20 prefeitos para essa tarde regada a muita música, a feijoada, a um bate-papo, enfim, a muita alegria, porque a feijoada do Regis é acima de tudo com muita alegria. Agradecer também a deputada estadual Celise Laviola, né, meu muito obrigado. O Antônio José, meu amigo queridíssimo, vai estar conosco também. O vereador Leonardo Glória, alô Leonardo, um abraço para você, muito obrigado também pelo apoio, pelo carinho. E também aos supermercados Marquem, com quem eu tive outro dia com a executiva e chegou em Governador Valadares, né, para fazer a diferença, para fazer o diferencial mesmo em compras, e a gente vai estar falando um pouco mais sobre isso aí nos próximos programas. A todos esses parceiros, meu muito obrigado. E a gente vai estar realizando na semana seguinte, eu acho que dia 20, né, a 18ª Feijoada do Regis. É um encontro de amigos, é um evento que a gente realiza para falar de tudo, né, que está acontecendo no momento.
política, economia, saúde, educação, enfim, fala de trabalho, mas também regado a uma boa música, a uma boa caipirinha, uma boa cerveja e uma boa e deliciosa feijoada, que é a tradicional feijoada do Réis. Bom, é isso, minha gente, meu povo, né? Como diz o Ricardo Salou, meu povo, fica aqui o meu registro e meu muito obrigado. Eu desejo a todos vocês uma excelente tarde e segue a programação da TV Leste Record. Um beijo no coração e até lá. Tchau.